slime, né, Isa? Eu também. É o nosso primeiro vídeo de slime. A gente não sabe qual vai ser o resultado final. Mas o importante é fazer, é participar, é brincar, né, Isa? Eu vou mostrar pra vocês aqui o que a gente vai utilizar pra fazer o slime. Temos aqui, né, as bacias, né? As bacias. A Isabela escolheu a laranja e eu a verde. O quê, Isa? Ativador. Ativador, muito bem. Cola. E glitter. Olha só, a Isabela já escolheu o dela aqui. Vai ser o rosa, o meu vai ser azul, homenagem ao Henry, né? E também temos aqui outros glitters, olha. Também, que é dourado. Gente, eu nunca fiz isso. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Tenho certeza que vai. Olha só, temos aqui também uns glitters assim de coração, de lua, né, Isa? Também tem dourado. Douradinho. E então bora, né? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo! Vamos! Então. Vamos começar agora sim, com a cola. Vou colocar um pouco pra você e um pouco pra mim, tá, Isa? Ai, meu Deus, eu nunca mexi em cola. Vai dar tudo certo! Calma, vai dar tudo certo! Espero! Espero também. Vamos lá, ó! Qual vai ser o slime mais bonito, hein? Agora vamos colocar algumas gotinhas de ativador, né, Isa? Vou colocar o meu. Calma aí, tem que ser algumas gotinhas. Eu não sei quanto, porque a gente nem pegou receita nem nada, a gente tá fazendo a olho aqui. Um pouquinho, hein? Você tá falando sério? Vai. Mais. Tá bom, agora vamos mexer pra ver se vai precisar de mais. Depois de ter colocado o ativador, agora a gente vai mexer. Meu Deus, eu não colocar. Olha só, vamos ver se vai precisar de mais, ó, turma. Ó, mexer, parecendo um mingau aqui, ó. Mexe, mexe, mexe. Mexe aí, Isabela. Enrola, enrola, enrola. Eu acho que vai precisar mais de ativador, será? Acho que sim, eu tô com muito movimento. Vai, mexe bastante, mexe bastante. Eu Entendeu? não pegou. Eu acho que não fez efeito não, hein? Vou colocar mais um pouquinho. Eu também. Vou colocar. Tá. Olha, opa, salvei. Salvei. Também já colocou o vidro faz todo. Pegou os meios. Meu canal precisa de mais. Vai, filha, mexe, mexe, calma. Ai, meu Deus. É a primeira vez que a gente faz, né? Então, se der errado, aí vocês nos perdoam, Não, né? não, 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 não. O segredo é mexer, Isabela. Ali. Aí. Eu coloquei muito ativador. Então, o segredo é mexer. Mexe. Gente, antes do final, como vai ficar nosso slime, já deixa aí o seu like, inscreva-se no canal, ajuda a gente aí. A gente vai chamar o Wade. Olha só. Já tá começando, tá começando. Nada bom. Quando a gente não é, mãe? Quando a gente não tava lavando, eu cheirei a cola. É verdade, pra ver que cheiro tem. Nossa, não tem cheiro de nada. Olha, Olha a vamos lá. produção. Olha, como que tá o seu aí, Isa? O meu. Oh, e o seu, Isa? Ih, ainda vai estar sem força, gente. Acho que ela não comeu arroz e feijão, não. Demora um pouquinho, né? Alguns minutos até o ativador, ó, começar a fazer efeito, ó. Gente, o meu tá muito grudão. Tá durão, parece uma pedra. Deixa eu ver, Isa. Dá pra a colher não cair aqui dentro. Nossa, Isabela, olha o seu. Ficou mais consistente do que o meu. E agora, vamos agora colocar o que aqui, Isa? Não sei. Glitter. E será que vai ficar bonito, Isa? Será que vai ficar bonito, minha gente? Céu, tá tão legal quanto está. Olha isso! Mano, eu já vou colocar na mesa. Vai colocar na mesa? Não, vamos colocar o glitter primeiro. Tá. Eu vou escolher a cor azul. Vamos ver quanto ficar. Deixa eu segurar aqui pra vocês. Vai pegar o glitter rosa. Aqui, ó. Coloca aqui. Cadê o pulo? Deixa eu ver aqui, deixa eu te ajudar. Aí, isso. E Não, vou misturar. mexe, ó.
Eita! Vamos ver como esse slime vai ficar. Vou te ajudar, vai lá, pega mais. Não, a gororoba? A gororoba? Olha só que bonito da Isa, gente, olha. Olha. Eu tô botando mais. Olha isso, que lindo. Olha, gente. Uhul. Agora sim, ó. Vou colocar aqui na mesa. Tá até aquela receita de bolo, a Clara, né? Quando ela tá prontinha, não cai daqui. Conseguiu, Isa? Não! Meu tá duro! Deixa eu ajudar aqui. Ai, socorro agora. Vamos que olhar. Peraí. Olha lá, gente. Beleza mesmo. Ai! Vamos ver como é que ficar o ponto. Peraí. Deixa eu ajudar. Alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Uhul! Não é Elvis. Já é almoço. Aê! Tira tudo. Olha isso, ficou bem consistente. Ficou um pouco doce, acho que passa um pouquinho do ponto. A gente nunca fez isso. Ai, socorro. Pronto. Olha isso, gente. Ai, precisa colocar mais um pouquinho de glitter, mas e agora? Deu ruim o meu. Ela tá precisando. Não sei se deu certo, filho. Olha isso, gente. Ficou que eu pego o resto das coisas. Misericórdia, ajuda nós, olha isso. Gente do céu. Aí como que tira isso? Ah, tem que fazer assim, ó. Ai. Nossa. Ficou. Aqui é massinha de pão, ó. Gente, já tá quase chegando ao ponto, ó. Praticamente já chegou ao ponto. Já desgrudou um pouco da mão, olha. Aham, sei. Olha só. Eu vou colocar um pouquinho mais aqui, ó. Dourado. Não tá? Dourado. Vai querer colocar mais o que aí? O seu? Me ajuda. Coraçãozinho. Vai querer coração? Deixa eu ajudar a Isabela. Olha como vai ficar bonito. Nossa! Galerinha, então é isso. Chegamos mais no final desse vídeo. Não ficou perfeito o nosso slime. Você vê que a gente encontra dificuldade, mas faz parte. O importante é brincar, é se divertir. Eu me diverti muito nesse vídeo. Olha só, gente. Olha, até a tampa. Olha isso, gente. Olha que atrapalhado aqui. Oh, meu Deus. Mas se você gostou desse vídeo, deixe seu like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. Tchau!